Eu se mudei hoje, ontem, pra essa casa. Eu trouxe já meus animais. Eu, minha cama, minha televisão e meus dois cachorros. Um mapa que sempre quando entra, dá. Eu vou começar a montar a minha cozinha. Bota pia, pesado pia. Bota geladeira. A geladeira não é assim. Desculpe, bota a geladeira. A porta que eu arranquei da. Bota assim, ó. Aí arranquei a porta. Bota a direita, o meu aqui e aqui. O negócio. Ah, pronto. Tá bem bonitinho. Deixa eu, botar aqui. Eu botei errado. Deixa eu pegar aqui. Peguei. Deixa eu levar. Peguei. Eu peguei já todos. Ah, esse negócio pesado. Deixa eu ler. Não é. Minha vida é lugar, esse país. Feliz. Tô tão feliz com essa mudança. E me disseram que não tem muito bandido nessa rua. É glória a Deus. Que não tem. Porque eu tenho muito. Eu tenho dinheiro, um pouquinho. Mas eu acho que ninguém me rouba. Na última. Tem essa, mas não tem essa. Ah, porque eu sei. E eu me esqueci. Aqui. Ai, terrei, acho que aqui do meu quarto. Deixa eu subir. Ai! Eu não sei se eu boto meus cachorrinhos pra dentro. Eu se mudei ontem. O dia é tão lindo. Ele disse que meu primo morava, mas agora se mudou. A casa dela era essa. A casa dela. A minha prima mora. Olha, era essa. Ai, chega, tá quebrado. E a porta também. É só um negócio. Vou ver aqui. A casa do meu primo é a da. Você tá boa, né?
branco e um outro. Cody Bear, watch. Só tem aí meu primo morando. Pessoal, mas não. E essa cola, não? Estou indo lá. Não. Estou indo lá.